isso, né, que a equipe está vivendo nesse início de campeonato. Apenas uma vitória nas 9 rodadas disputadas. Como é que o grupo tem feito para assimilar essa situação? Já teve a primeira vitória contra o Tombense, mas agora vem de mais um revés lá contra o Sport aí. Então vocês têm buscado assimilar isso para que daqui para frente não atrapalhe mais, né, essa sequência negativa? Acho que o que nós temos mais que fazer é continuar trabalhando, né? Não tem outra resposta a não ser essa, o trabalho. Continuar trabalhando forte, firme, né? Assimilando o mais rápido possível o trabalho do professor Alan, que chegou. Essa semana a gente tem uma semana cheia para estar trabalhando firme, para que a gente possa estar se encaixando, né, da forma que ele gosta de jogar. E não foi um resultado que nós queríamos contra o Sport. Primeiro tempo conseguimos, né, jogar, tanto atacando como se defendendo também. No segundo tempo, deixando muito a desejar, né? Eu particularmente deixei muito a desejar também. Mas é como eu falei, é continuar trabalhando mais para que a gente possa estar saindo dessa situação o mais rápido possível. Ô Richardson, você acredita que para que essa situação, né, negativa ela passe de vez, né, você tenha uma sequência positiva, você acredita que para a equipe está faltando competitividade nas partidas? Eu acredito que no jogo contra o Tombense foi bem diferente do que foi contra o Sport. Mas você acha que para que o ABC tenha uma sequência de 2 ou 3 jogos ali com resultados positivos, essa competitividade semelhante ao que foi no primeiro trimestre, ela retorna? É verdade, sim, Léo. Acredito que sim. Né? Já mostramos que somos capazes, né, de estar competindo, né, de cara a cara com equipes grandes, né, digamos assim. E dentro de casa já mostramos isso também para o nosso torcedor. Né? Desde já convidá-los a estar vindo para esse jogo, que a gente sabe que a importância deles, né, aqui dentro da nossa casa é muito importante. E vamos trabalhar mais forte, mais firme ainda para estar voltando, né, a estar, ser aquele time competitivo do primeiro semestre. Richardson, 30 pontos pela frente, estimativa de 45, né, para o ABC permanecer, né, expectativa muito grande e havendo essa possibilidade, né, a luta continua. É verdade, a gente não pode baixar a cabeça, né? Isso é a verdade. Como eu falei, continuar trabalhando para que a gente possa sair dessa situação, né? Nós, entre a gente, né, comissão, jogadores, criamos metas para serem cumpridas, né? E a cada 4 jogos, se a gente fizer 6 pontos, né, a gente consegue estar ali se mantendo numa Série B. Então, já passaram 3, conseguimos 50% disso, né? Acredito que se nós ganhamos contra o Novo Horizontino, já garante ali o que nós viemos, combinamos, né? Então é continuar trabalhando firme para que essa fase venha passar, né, o mais rápido possível. Richardson, o momento não é muito bom pelo lado do ABC. Tem um jogo complicado contra o Novo Horizontino no sábado. Lembrando que o Novo Horizontino veio de uma vitória sobre o Ceará lá em Fortaleza. Qual é o sentimento do grupo hoje? Lógico que a gente está muito sentido pelo resto do último, por causa do último resultado, né? Tomar 4 gols ali contra o Sport nos deixou muito sentido. Eu particularmente também, após o jogo, não consegui dormir, né? Até hoje, na verdade, cheguei em casa com a cabeça muito, muito mal, né? Minha esposa tenta dar um ânimo ali às crianças, né? Mas a gente é ser humano, a gente acaba sentindo. Mas eu, como estou há algum tempo aqui, eu tento passar para os meninos, né, a forma do que a torcida é aqui, da forma que é o ABC, né? O ABC é um time grande, é um time gigante. Então eu tento ajudar da melhor forma possível. Quando não dá dentro de campo, eu tento ajudar fora de campo. Então o sentimento é esse, é de continuar trabalhando forte para que a gente possa estar saindo dessa situação. Richardson, o Alan chegou, a gente sabe que 2 partidas talvez não seja o ideal. Mas o que é que dá para diferenciar hoje do trabalho que vocês estavam tendo no Matheori com o Alan? É um trabalho mais solto, taticamente falando, então? Olha, Malik, acho que são 2 características diferentes, né? 2 métodos de trabalho diferentes, né? O professor Marchiori, ele frisava muito a parte defensiva, né? Agora com o Alan são 2 jogos, não trabalhamos, né, tanto. Essa semana é uma semana mais cheia para estar se trabalhando, mas já é uma metodologia diferente, né? Então a gente espera estar assimilando isso o mais rápido possível para que a gente possa estar voltando a ser aquele time competitivo, né? Aquele time que muitas das imprensas, né, nacionalmente colocava a gente já como um futuro garantido aí para uma Série A. Então a gente espera voltar a ser aquele time o mais rápido possível para que a gente possa estar dando essa alegria ao torcedor novamente.
Charlson, o ABC até agora levou aí em média 17 gols, se eu não me engano. O Novo Horizontino está com 4, né? A segunda melhor defesa. Será, você falou agora sobre defesa, você zagueiro, será que não é a hora de reforçar a zaga para conseguir aí se correr atrás desses pontos? Olha, a gente no começo do ano a gente tinha uma das melhores defesas do Brasil, né? E um dos melhores ataques também. Mas isso é consequência, né? Infelizmente, estamos tomando muitos gols, né, nessas partidas. E é algo que, desde quando eu cheguei aqui, voltei ao ABC, não é algo natural, né? Então a gente vai procurar sim, né, ser mais consistente nessa parte defensiva e ofensivamente também estar concluindo em gols. Richard, você tem citado, né, em várias oportunidades que o seu momento não é bom. E a gente acha até digno, né, de sua parte, reconhecer que realmente o seu momento não é bom, né, por ser um líder da equipe, por ser o capitão. Mas a minha pergunta vai se referir a esse ponto. Você acredita que a mudança de posição está sendo um ponto que interfere na questão do seu rendimento? Ou isso não afeta em nada? Ou é alguma outra coisa que acaba fazendo com que o seu rendimento dentro do campo não esteja 100%? Não, Léo, eu acredito que é mais momento mesmo, né? Eu tenho me cobrado bastante, né? Até minha esposa, já falei, já volto a falar, minha esposa, quando eu chego em casa, ela sente isso, né? Vê que eu não estou tão bem, mas eu procuro estar tirando força dali, né? De dentro de casa, dos meus filhos, né? E sempre quando eu venho para o ABC, eu tento dar o meu melhor. Mas eu acredito que é mais momentos mesmo, né? Então é continuar trabalhando, cara. Não é baixar a cabeça, né? É continuar trabalhando com a ajuda dos meus companheiros para que a fase volte novamente, a boa fase volte novamente e eu possa estar fazendo mais grandes jogos e, consequentemente, ajudando a equipe do ABC. Charles, uma curiosidade, eu acho que é minha e outros colegas também. Qual o comentário lá nas rotas, né? Ele poder ter dois atletas no ABC de lá, você e o Rodriguinho, nas voltas. Então, ontem fui bastante procurado, né, em relação a isso, né, mas eu não posso passar nada porque também não sei, né, fui pego meio que de surpresa. Eu sei que teve uma conversa, né, entre o clube e o Rodrigo, mas até então nada de certo, né, mais especulações, mas se ele pudesse vir estar ajudando a nos ajudar aqui, será sempre bem-vindo, né. O que você escuta lá, como é que é? Rapaz, os dois lados, né, que lá onde mora as Rocas é bem dividido, né, então mais que se ele puder voltar, tá atuando aqui no estado, que seja na equipe do ABC. Teve a conversa, né, da diretoria do ABC com o Rodriguinho, e o Richard tentou também ali influenciar essa possibilidade? Ainda não, mas se eu tiver a oportunidade de estar conversando com ele, certeza que irei estar conversando para, se Deus quiser, ele estar voltando, né, a vestir as cores alvinegras.